30 и 3 граус в Бразилии. Я вас кларас. Вивенду а вида деречида. Да, вида сибириана деречида, но Бразил. Esse domingo eu convido todos vocês no Parque de Águas Claras. Vai ter 20 anos de Águas Claras, meus queridos. Eu moro aqui 12 anos e 12 anos no Brasil. Procurando a sombra, sombra tem só aqui, onde tem uma construção. Procurando a sombra cada segundo. Então, aqui em Águas, nós vivemos a vida da praia. Isso aí. Na Sibéria, 33 negativo é normal. E a temperatura muito baixa? Não, porque minha amiga era de Norilsk. E Norilsk tem temperatura de 70 até 70 graus negativos. Não como na Sibéria, de onde eu sou, só 30. E para ela, eu vivia a vida da praia. Então, vocês entendam porque eu gosto da praia? Porque eu sempre vivendo a vida da praia, desde Sibéria, né? Com pinguins. Ui, que bonito! Ui, que fofo, que fofo, que fofo! Falei com um cachorro simpático que passou. Saí do atacadão de garantir minha sobrevivência com sorvete. Que bom!